Sou a Jurusaia Sosconeto Colodetti, gestora da Tecidos L'Occasione e Venda Nova do Imigrante. Na verdade, quem iniciou toda a história da empresa foi a minha mãe, e eu e minha irmã, desde muito cedo, a apoiamos e ajudamos. Hoje, essa história faz aí 28 anos. Bem, o Sebrae faz parte da história da gente ainda antes da fundação da empresa. A minha mãe sempre com um desejo de aprender, de ter conhecimento. Nós já fazíamos as capacitações que o Sebrae oferecia antes ainda de ter a sua sede na cidade e antes mesmo da fundação da empresa. A gente já utilizou praticamente todas as capacitações, formações. Os mais impactantes foram duas consultorias que nós contratamos, uma para o financeiro e agora Domine Seu Marketing, com a Daniela, que foi excepcional. Inclusive, a gente está na segunda etapa dessa consultoria. Eu iniciei o atendimento com a Patrícia Canguçu, a Carla também sempre esteve em contato, mas a Patrícia virou aí uma grande parceira da gente, se tornou, entendeu o que a gente precisava, nossa necessidade, ela se identifica também com o nosso trabalho e tem sido aí uma parceria muito legal.